Oi, gente, tudo bom com vocês? Começando mais esse vídeo aqui meu, do nosso canal, da Jaqueline Souza. Bom, gente, hoje mais uma rotina para vocês da tarde. Hoje eu resolvi fazer uma maquiaginha. Rotininha hoje da minha maquiagem que eu tô levando vocês comigo. Espero que vocês gostem desse vídeo. Se você estiver chegando por aqui, te convido para você se inscrever aqui no canal, ativar o sininho e deixar bastante like. E compartilha com todo mundo. Com todo mundo. Fique com o vidinho, esse vidinho é um vidinho simples de hoje. E é isso, gente. Desde já agradeço a todos e bora para esse vídeo. Tchau! Hold me close till I get up. Time is barely on our side. What's left? The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. When the lights are out, my heart is your home. When the stars are crashing, your heart is my own. And it goes on and on and on. Love goes on and on and on. Oh yeah, oh my darling, would you take me away? Take me away. I don't wanna wake up, you're not your marriage.
Foi mais uma maquiagem com vocês hoje, ó. Ele tá no vídeo com vocês, ó. Lindo, né? Bem bonitinho. Agora nós estamos na luz, vou dar pra vocês verem, ó. Bonito, né? Lindo. Eu gostei. O que vocês acharam? Deixa aqui nos comentários se vocês gostaram. Clica muito no gostei. Se tá chegando agora, tem que botar pra se inscrever aqui no canal. E ativar o sininho. Grande beijo pra vocês e até o próximo vídeo de amanhã. Tchau!